What's going on, y'all? Man, about to react to this rap of Kodoko Basketball. So apparently someone's gonna be rapping on this about this anime. So I like Kodoko no Basketball. We're gonna just see what's gonna be happening. What kind of rap is gonna be? If it's gonna be dull, if it's gonna suck. So let's do it. でも影は光が強いほど濃くなり、光の白さを際立たせる。君という光の影として、僕も君を日本一にする。言うね。勝手にしろよ。頑張ります。 Por isso que para vencer, eu sempre treinei. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Nem que falte um segundo, damos o nosso melhor. Percebo o trabalho duro quando vejo meu suor. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Meu nome é Kuroko da geração de milagres. O sexto homem especialista em passes. Da geração de milagres, de fantasma nomeado. Não tenho um físico bom, mas nem por isso eu sou fraco. Na escola de Deiko, relembrando do passado. No time de basquete eu treino e nunca paro. Discordo do ideal daquela geração. Não fazem por amizade, não fazem de coração. Agora estou preparado, Kagami, eu estou pronto. Com agente campo, sinta rajada de pontos. Trabalho em equipe é o principal, é o meu sermão. Farei do meu time Kagami os melhores do Japão. Eu tento sendo uma sombra deixado pra trás, mas mostrarei pro mundo do que eu sou capaz. Você não pode ganhar de algo que você não via. Meu nome é Kuroko e meu time não irá perder. É, foi difícil, eu sei. Por isso que para vencer, eu sempre treinei. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Nem que falte um segundo, damos o nosso melhor. Percebo o trabalho duro quando vejo meu suor. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei faremos de tudo para vencer. Meu nome é Kuroko da geração de milagres. O sexto homem especialista em passes. Olhe de norte a sul. Olhe de norte a sul. Sinta a luz azul. Eu posso ser baixo, eu posso ser ruim, mas vou mostrar pra aqueles que rirão de mim. Não importa o que aconteça, pelo time eu vou jogar. Com a bola em mão, esse jogo vamos ganhar. Com mais forte for a luz, mais forte será a sombra. Kagami será a luz, pois esse medo não me assombra. É, eu sei que é complicado ser discriminado toda hora, chamado de fraco. Mas a cada sexta, mais uma que entra na história. A motivação da torcida é a receita da vitória. Não pode ganhar de algo que você não vê. Meu nome é Kuroko, meu time não irá perder. É, foi difícil, eu sei. Por isso que para vencer, eu sempre treinei. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Nem que falte um segundo, damos o nosso melhor. Percebo o trabalho duro quando vejo meu suor. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Meu nome é Kuroko da geração de milagres. O sexto homem especialista em passes. Mine, sim. Você é o melhor, porém você é o pior. Julgar alguém ser menor. Perdemos no passado e você jogou na cara. Mas nós fomos fortes, não jogamos a toalha. Continuamos a insistir, treinamento e foco. Sem desistência, persistência, qualquer dor eu suporto. Agora veja o seguinte, veja quem está na frente. No passado nós perdemos, mas agora é diferente. I like this. Não jogamos por jogar, jogamos por diversão. É diferente de vocês, jogamos com coração. Sim, não há nada que nos pare. Pode vir com tudo, Hakuzan e Akashi. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Meu nome é Kuroko, jogo com meu coração. E mais uma vez a Serin foi campeão. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Nem que falte um segundo, damos o nosso melhor. Percebo o trabalho duro quando vejo meu suor. Eu sei que ainda há muito a aprender. E eu sei que faremos de tudo para vencer. Meu nome é Kuroko da geração de milagres. O sexto homem especialista em passes.
Dang, that was pretty dope. That was tight. That was tight, man. And that rap was on point, man. If y'all like my reaction to this, post your comments down below. Like and share to all your friends. Subscribe to the channel for more reaction videos. Make sure y'all give this video a thumbs up. Janka 100 down for 100,000 subscribers. And Janka is out.